have you ever felt? Are you listening? Damn. Bem-vindos a mais um vídeo do canal Minha Vida é uma Série. Quantos episódios será que é possível assistir em um dia? Humanamente possível. Eu não tô falando em 24 horas ou tipo até meia-noite, não. É da hora que eu acordo até a hora que eu vou dormir. Esse é meu dia. Não importa quantas horas eu permaneço acordado, quantos episódios eu aguento assistir. Hoje eu vou fazer essa experiência, nunca fiz antes. Meu recorde pessoal de episódios em um dia são 13 episódios. Eu dei uma perguntada lá no Twitter também, me falaram que chegaram a assistir 20 episódios em um dia só. Então a meta é bater esse recorde, assistir mais do que 20. Eu queria chegar, quem sabe, até 30. Vamos ver, né? Mas hoje, pelo menos, eu vou colocar muitas séries em dia, já que eu vou passar o dia inteiro assistindo séries. E eu tô segurando aqui o celular, tá meio tremendinho assim, porque tô querendo fazer meio que no estilo vlog. Vocês viram aí que eu tô gravando desde a hora que eu acordei, escovei os dentes, vou tomar café hoje ainda, vou almoçar. Eu sei que é mais de uma hora da tarde, mas eu vou tomar café ainda. Depois eu vou fazer comida pra almoçar. E tudo que eu for fazendo, eu vou gravando e vou assistindo série até eu não aguentar mais. E eu tô aqui na torcida pra não ter nenhum compromisso, não ter que sair de casa e que não venha nenhuma ou pelo menos pouquíssimas visitas aqui em casa pra não me atrapalhar nessa experiência. Então, chegou a hora de começar a assistir um monte de série e eu vou iniciar essa experiência começando por Blind Spot, a terceira temporada que eu ainda não comecei a assistir. Então, vamos ver aí se eu consigo assistir todos que já tenho, se eu vou dar uma pausa pra começar outra. Eu vou falando pra vocês aqui durante o vídeo e vamos ver até o final desse vídeo, que seria até o final de hoje, quantos episódios eu serei capaz de assistir em apenas um dia. Aproveita agora e já comenta aqui embaixo quantos episódios você já aguentou assistir em apenas um dia. Qual que é o seu recorde? Deixa aqui embaixo antes de você descobrir quantos eu consegui. Agora deu uma pausinha nas séries pra gente ir ali no mercadinho comprar uns negocinhos pro lanche da tarde, né, amor? É. Ela vai fazer. E daqui a pouquinho eu tô de volta na maratona. Oh, Reginaldo, Bruno. Reginaldo é monstro. Esse cara chama de Reginaldo. Qual é a cara do Bruno? É a namorada. Essa daí é a deusa. Você fala, ela é deusa? We just wanted to ask about the internet. Ever since you guys arrived, guitar and I sang her a song. How did it go? You don't want to hear it. Yes, I do. Well, I don't have my guitar here. Sing the song. Rosa, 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 Rosa. Yes, yes, yes. Comet bumped to my doorstep. I should have been living. He was, and I'll deny ever admitting this. He was pretty damn charming about the whole thing. You remember that, Tab? Tab. I saw him 2,000 miles away from me. I just walked in. Don't bother trying for a second date. It's a swimmer. Not a girl. É, vocês viram que eu comi bastante, mas as coisas não são de graça, né? Olha a louça que ficou, que beleza. Mas vamos continuar assistindo série enquanto lava, né? Oh,
Agora é só esperar secar, né? Porque quem tem escorredor em pleno século 2018, não precisamos secar a luz, apenas esperar ela secar sozinha para depois guardar. Você percebe que ficou adulto quando essas coisas te fazem feliz e te deixam muito satisfeitos. Pia limpa. Mano, isso dá uma satisfação que vocês não têm ideia. Agora bora voltar a assistir série, porque ainda tem uns episódios pra ver ainda hoje, antes de dormir. Pãozinho caseiro da Bia é muito bom, cara. Muito bom. Agora são 2:30 da manhã e eu ainda estou aqui firme e forte assistindo séries. Pretendo continuar mais um tempinho, então por isso que eu não vou falar pra vocês quanto eu assisti até agora, mas sim, eu já bati meu recorde. Fica mais um pouquinho aí que eu vou assistir mais alguns episódios e aí no final desse vídeo eu vou falar pra vocês quantos que eu aguentei. Agora são 5:10 da manhã, eu dei minha primeira bocejada, mas ainda aguento mais um pouquinho. Então eu vou continuar, né? Já bati bem meu recorde de número de episódios, mas vou continuar mais um pouquinho, ver se eu aguento aí. Então, bora continuar a mega maratona. Bom dia, já são 6:37 da manhã e agora tá começando a bater um sono um pouquinho pesado, mas aguento mais um pouquinho ainda, então vou assistir mais um pouquinho. Vocês estão vendo que já tá claro lá fora, mas eu vou assistir mais um pouquinho, mas eu tô, né, começando a pegar no sono, então vou ver se eu aguento pelo menos mais um ou dois episódios e aí chega, né? E antes de descobrir, deixa aqui nos comentários quantos episódios você acha que eu consegui assistir no total. Teve alguns curtos de comédia, alguns poucos, teve alguns, né, com tempo normal de 45 minutos, teve episódio de uma hora. Daqui a pouquinho eu já falo pra vocês quantos que eu consegui de fato. E a mega maratona chegou ao fim. Agora são 7:25 da manhã. Ainda preciso tomar um banho, né, que como dá pra ver eu tô com a mesma roupa desde que esse vídeo começou, desde 1 hora da tarde de ontem. E aí preciso dormir, até aguentaria mais um pouquinho, tô com bastante sono, mas acho que aguentaria mais uns 1 ou 2 episódios. Só que 12:00 tenho que levantar por conta de alguns compromissos, então vou parar por aqui hoje. Então vou falar pra vocês as séries que eu assisti hoje. Foram 8 episódios de Blind Spot, 2 episódios de Vikings que eu comecei hoje, achei bem legal. Ainda não achei tão foda quanto falaram, mas achei legal pra um começo, dá pra continuar assistindo. 1 episódio de The Blacklist, 1 episódio de The Good Doctor, 2 episódios de Young Sheldon, 1 episódio de Brooklyn Nine-Nine, 1 episódio de Modern Family, 1 de Arrow, 1 de How to Get Away with Murder, 2 episódios de The Walking Dead, que foram os 2 últimos da até onde já chegou, né, até o 8º episódio, que eu me decepcionei um pouco com o final, esperava mais por tudo que falaram. 1 episódio de Supernatural, 1 de Supergirl e agora no finalzinho 2 de The Big Bang Theory. Não foi necessariamente nessa ordem, mas eu comecei com Blind Spot e terminei com The Big Bang Theory. Os do meio aí eu coloquei na ordem que eu fui lembrando. Então, só pra vocês terem uma comparação aí, assim estava meu banco de séries quando eu comecei essa mega maratona. E assim está agora no final dessa mega maratona. Confesso pra vocês que eu esperava zerar essa lista aí, mas não deu, né? Acabei assistindo então um total de 24 episódios. Entre eles, 6 foram de comédia, que é um pouquinho mais curto, né? 20 e pouquinhos minutos. Então se a gente converter pra episódios comuns de 45 minutos, que é uma média, né? Cada episódio vale metade, então de 6 fica 3. Então eu assisti 21 episódios, né, de 45 minutos. Mas o total, na verdade, foi de 24. Porque tem uns episódios que foi de 1 hora, tem uns que é um pouquinho mais longo, então acaba compensando. Então, 24 episódios, meu recorde pessoal. Me responderam no Twitter que o recorde era 20. Alguém me respondeu que o recorde era 20, foi o mais alto que eu vi. Então, consegui bater esse também. Consegui bater o meu, que era 13, né, quase dobrei. E essa mega maratona termina aqui. Ano que vem, quem sabe, no começo do ano que vem, eu faço uma nova mega maratona. Tento acordar um pouquinho mais cedo, dormir um pouquinho mais tarde, ou cedo, no caso, porque já tá claro.
E aí tento bater esse recorde mais uma vez de 24 episódios. Mas por enquanto, eu termino por aqui. Então, muito obrigado pela sua presença, por me acompanhar até aqui. Não esquece de curtir esse vídeo para ajudar na divulgação, de se inscrever no canal clicando aqui e de se tornar um apoiador clicando aqui em cima e continuando no canal assistindo os vídeos que estão desse lado. Obrigado pela sua companhia. Até a próxima e valeu! Give it one more chance.